Aí, Wesley, foi legal ouvir esse tipo de música sem ter que assistir o Fred Krueger matando alguém, né? Ainda bem que alguém gosta. Ué, você não gosta? Bem, ainda não. Mas quando eu crescer, vai ser útil pra mim. Peraí, isso é o tênis. E quem disse isso? O papai. Ashley, não é porque o seu pai gosta de uma coisa que você tem que gostar também. Ele gosta de ser advogado, mas você não tem que ser advogado. Mas vou ser advogado. Ashley, o mundo não precisa de outro Philip Banks. A produção agrícola não vai ser suficiente pra alimentar o que já existe. Olha, o mundo precisa de uma Ashley Banks. Meninas, não se esqueçam de ensaiar mais, hã? O violino é muito ciumento, assim como o sexy Toscanini. Basta olhar para outro que ele ficará sem falar com você por dias. Mas, se você se dedicar inteiramente, isso vai satisfazer as necessidades dele, incendiar a sua alma. O que ela quer dizer com isso? Olha, e essa senhora tá esperando demais um pedaço de madeira com umas cordas. Jeffrey! Sua aspirina, senhor. Obrigado, Jeffrey. O senhor atribui as suas dores de cabeça unicamente às obras que estão sendo realizadas no escritório ou o senhor acredita na existência de algum outro motivo para o estresse? O meu dia foi assim, Jeffrey. Às 9 da manhã, eles estavam batendo. Às 10 horas, eles estavam quebrando. Ao meio-dia, a perfuratriz começou a entrar em ação. E, Jeffrey, eles só estavam pintando o escritório. Eu diria que isso é motivo para estresse, não acha? Sabe, senhor, o conde de Cranbrook, a quem eu servi durante muitos anos, sofria de dores de cabeça terríveis. Está me dizendo que foram causadas por algum tipo de estresse? Eu duvido muito disto. Ele passava os dias em caças a cavalo e, à noite, comparecia a jantares muito agradáveis com sua encantadora esposa, Lady Célia. Bem... ela era uma excelente jogadora de sinuca, uma das melhores. E uma noite, senhor, ela apostou Jeffrey, que... onde o estresse entra nisso? Bem, com certeza não no caso do Lord Cranbrook. Eu jamais vi uma casa mais tranquila. Então qual é a moral da história, Jeffrey? Eu falei por falar, senhor. Que negócio é esse? Eu acho que o termo técnico é rimshot. Quem fez isso? É só uma suposição, é claro, mas eu acho que foi o senhor William. Will. Senhor William, há um jovem cavalheiro lá embaixo com um rádio enorme que está aqui para vê-lo. Ele diz que se chama Jazz. Então manda ele subir, cara. Não, não. Quem é esse tal de Jazz? Aí, eu ouvi ele num clube. Ele é bom mesmo. Eu acho que ele vai ser o novo professor da Ashley. Sabe, ele não é tão experiente quanto a Madame Tchatka, mas também quem é ela? O senhor Jazz. É um prazer conhecê-lo, Jazz. Como vai? Eu sou o senhor Banks. E aí, brother? Meu irmão, que casinha! E aí, Jazz? Vamos, Felipe, vamos deixá-los. Eu só pedi que ele levasse, pra aula, sei, nada além eu disso. Sei. Pode contar. Eu juro a você, eu só pedi isso. Ashley, deixa o Jazz mandar um som aí.